Ô oh, glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, queridos irmãos, que Deus abençoe sua vida poderosamente, em nome do Senhor, derramando chuvas de bênçãos sobre sua casa, sobre a sua família, talvez você está chegando aqui tão angustiado, preocupado com determinada situação que se levantou, mas com certeza você se lembra da palavra que foi ministrada às oito horas da manhã, se você não assistiu a live da fé no monte às oito horas, vai lá, porque eu tenho certeza que Deus vai te fortalecer. Assiste agora esta palavra, receba e vai lá que você vai ver o que Deus falou nesta manhã em relação a todas as lutas que você está enfrentando no dia de hoje, tá bom? Então, portanto, vai levantando a tua cabeça. Se daqui para trás deu errado, daqui para frente, minha irmã, vai dar certo. Eu profetizo sobre a sua vida. Vai dar certo em nome de Jesus. Então já vai entrando, no seu like, preparando seu coração. Serão cinco minutos que vão mudar a metade do seu dia para frente. Para trás deu tudo errado, não foi? Para frente vai dar certo. Então serão cinco minutos de bênção e vitória para tua vida em nome de Jesus. Abra sua Bíblia comigo no livro de 1 Samuel, capítulo 17, versículo 45 é onde Deus vai falar poderosamente ao seu coração. Primeira Samuel 17:45. E através desta palavra poderosa, Deus vai arrancar do teu coração toda a preocupação, toda angústia, todo medo. Então receba que essa palavra é tua. Primeira Samuel 17, versículo 45, olha o que diz aqui. Davi, porém, disse ao filisteu: Tu vens contra mim com espada, com lance e com escudo, eu, porém, vou contra ti em nome do Senhor, dos exércitos, o Deus de Israel, a quem tens afrontado. Davi sabia quem era o seu Deus. Davi sabia da força do seu Deus, que ele não precisava de nada humanamente falando se Deus estivesse com ele. Você precisa entender hoje, minha irmã, que você e Deus é ma ma maioria você não vai precisar de espada nem lança de escudo quando deus você vai para uma guerra ele vai na tua frente porque aquele que não perde batalha ele vai na tua frente e assim como deu vitória para Davi deus vai dar vitória para você e você vai ver gigantes caindo diante dos seus olhos e você vai entender o seguinte com deus eu não preciso de muita coisa porque ele é meu escudo minha força meu escudo e minha fortaleza quantas vezes a gente se desespera no meio de uma guerra quantas vezes o inimigo das nossas almas, aquele que se levanta, ele vem também tentando te fazer parar, ele vem também tentando te fazer desistir, dizendo: Olha, não tem jeito para tua causa, você já perdeu, ei, Talvez até nesse momento, glória a Deus, você estava ansioso, abatido, atribulado, mas a palavra de Deus diz que quando Davi chegou diante do gigante, ele olhou para o gigante e disse: Olha, tu vem a mim com espada. Com lança e com escudo. Eu vou, porém, a ti, em nome do Senhor dos Exércitos. Olhe para a tua situação agora, minha irmã. Olhe para a tua situação agora, meu irmão, e profetiza sobre essa situação. Olha, você pode vir da maneira que tu quiser, Satanás, mas na minha vida está o Senhor dos Exércitos, aquele que não perde batalha, aquele que não desiste, aquele que vai até o fim, aquele que luta por mim. Profetiza sobre essa situação, meu irmão. Não aceita você sair como perdedora desta luta, porque se o diabo se levanta de um lado, do outro lado. Você tem um Deus que peleja por você e você precisa acreditar. Deus está no controle da minha vida, Deus está no controle da minha situação, Deus está no, no comando e eu sei que esta luta, esta guerra eu já venci. Sabe, irmãos, às vezes a gente decreta a, às vezes a gente decreta a perda na nossa vida. Ah, não vai dar certo. Meu casamento nunca vai mudar. Ah, não vai dar certo, meu filho. Essa porta não vai abrir para o meu filho, olha. Meu filho não vai sair desse, desse vício. Sabe, irmãos? E a gente começa, olha. Carimbai para o ponto final na história. Ei. Diga pro diabo: tu vens a mim com espada, lança escudo. Eu vou, eu vou a ti em nome do Senhor dos Exércitos. E através disso, minha irmã, de você profetizar, Deus vai te dar vitória diante dessa situação. Eu quero que você receba. Põe tua mão no teu coração, pai. Quero orar pela vida dos teus servos que neste momento chegaram aqui abatidos, caídos, angustiados, oprimidos por causa de determinada situação que se levantou, vai quebrando todo o laço, toda a barreira, todo levanta o levanto inferno, na autoridade do teu nome, vai colocando tua mão de poder e glória sobre cada casa, sobre cada lar, sobre cada família representada, derramando o teu poder da tua unção, Senhor. Dando unção de ousadia sobre esta vida agora, fazendo ela crer que a Pode vir o diabo vindo do jeito que vier, mas a vitória é dela, porque ela vai até Satanás em nome do Senhor dos Exércitos. Obrigado pelo que o Senhor fez na vida dessa pessoa em nome de Jesus. Não saia sem dar o seu like. Você que ainda não enviou o seu testemunho, peço para você. Terminando esta palavra, já vá lá enviar o seu testemunho de dois minutos para que eu possa estar apresentando na live hoje às 18 horas. Fique na paz, Senhor. Deus abençoe grandemente a vida de todos. ó, oh, não saia sem dar o seu like. Convido você a se tornar um apoiador do canal da Live da Fé. Missionária, como que eu me torno apoiador? Você pode estar ofertando nesta obra, você pode se tornar membro. Se torne membro e você vai estar ajudando muito o canal da Live da Fé. Deus abençoe sua vida.